Campeonato Paranaense, Londrina e Coritiba empatam em 2-2 quando o árbitro marca pênalti a favor do Coritiba. Invasão de campo. Refletores desligados. E jogadores do Coritiba brigando com torcedores do Londrina. Depois de 15 minutos de paralisação, o juiz Henrique Triquez encerra a partida por falta de segurança. O caso vai ser decidido no Tribunal de Justiça Desportiva.